Hoje, Clique Noite está aqui em Moema, na Alameda dos Jambiquaras, 1413, no centro de Moema, acompanhando a inauguração da Rede dos Grãos. A gente conversa com a Galega Goulart, que é a proprietária. Galega, eu quero um beijo. Beijo. Parabéns, querida amiga. Obrigada, que loja querida. Linda, grande. Muito feliz de é um ter mercado, você aqui. É um mercado, eu também estou feliz. É a Mega Store dos produtos naturais. É a primeira Mega Store do Brasil. Primeira Mega Store. A gente vem suprir a necessidade aí do mercado com esse espaço aí super especial para vocês. São 5 mil categorias e mais de 20 mil itens. Quer dizer, tem para todos os gostos. O que dentro desse universo enorme que você apresenta de produto? Olha, aqui a gente te espera com... Como o nome já diz, com muitos grãos, né? Uhum. Na seção de granéis, os industrializados, os congelados, para quem está na correria e não quer sair da dieta, de comer saudável. Pessoal que é vegetariano. Sim, tudo, só pegar e aquecer, já está prontinho. Tem muitos cosméticos, alimentos funcionais, enfim. São mais de 5 mil categorias, tem que vir aqui para conhecer. Uma coisa mais diferente com a outra, né? Sim. Né? Por exemplo, farinha de berinjela. Farinha de maracujá, o que mais em grãos, por exemplo? Olha, em grãos hoje está se falando muito de quinoa, também na forma de grãos, de farinhas, o amaranto também está arrasando. E os grãos clássicos também, como as castanhas, amêndoas, sempre da melhor qualidade. Temos azeitonas, os azeites, verdade. Enfim, é uma gama muito grande que só conferindo aqui pessoalmente com a gente. Para você que faz academia, também tem uma área, um departamento de proteínas, pessoal que curte academia, só que é um produto já mais gourmet, de qualidade diferenciada. Sim. Aqui a gente encontra produtos nacionais e importados, né? Exatamente. Galera? Nós tivemos essa preocupação de tanto trazer os produtos nacionais, mesmo os mais artesanais, e também estamos trazendo de várias partes do mundo para vocês aí, sempre com esse conceito de ou sem glúten, diet, orgânico, enfim, para cuidar da sua saúde. Aí, detalhe, o que eu fiquei impressionado, além com o espaço, o tamanho, quantidade de itens, os preços que vocês estão aplicando são preços que até surpreendem positivamente. Com certeza. Eu achei que era tudo muito mais caro. Não, não. Aqui, além de qualidade, a gente faz questão de ter um preço justo sempre, entendeu? A gente tem parcerias fantásticas aí com os fornecedores. Nós somos uma distribuidora, então a gente consegue comprar com um preço muito bacana e, consequentemente, levar esse preço justo ao consumidor final. Beijo. Beijitos. Obrigado pelo carinho. Muito mais sucesso para você, tá bom? Para nós todos. Aí logo, logo tem e-commerce, você que está vendo aqui pela internet. E também tem nutricionista permanente, onde vai te ajudar aqui nas dúvidas e também fazer encher teu carrinho para ter uma alimentação mais saudável aí em casa. Obrigado pelo carinho, obrigada, tá bom? Você, querida. As matérias dos próximos programas, a inauguração dos Rei dos Grãos no Clique Noite. Até lá. Música